Aí galera, o lugar que eu armei o fogo foi esse aqui, ó. Saiu o carreiro dali, ó. O fogo tá aqui, ó. Saiu o carreiro dali de dentro. Aí eu atravessei uma goiaba aqui em cima, uma cerolinha aqui, ó. Aí de ontem pra hoje caiu uma fêmea prenha, que até filmei pra vocês verem aí. Aí fiz um carreiro meio limpando pra lá, pra incentivar o bicho a passar por um lugar só aqui. Tem os garranchos de cana aqui, outros aqui. Aí pra dentro ali tem uns carreiros ali, ó. Eles andam tudo embaixo desse capim aqui, ó. Aqui tem bastante. Você procura aqui, você acha um monte de carreiro. Vou colocar mais uns garranchos aqui, ó. Também. Vou colocar uns garranchos assim aqui. Incentiva mais elas passar. Tem muito bagaço aqui. Vou colocar aqui assim. Passar um caminhozinho de menor resistência para elas passar. Assim. Beleza? Vou colocar esse vídeo no YouTube. Aqui eu tô no meio do matagal aqui, ó. É isso aí. Ali pra baixo ali tem umas. Tem capivara. Já achei um monte de cocô de capivara ali. Beleza? Então tá aí. Dá um like aí. Compartilha. Beleza? Aí amanhã, de manhã, como eu tô de folga, eu venho ver se caiu mais alguma coisa. Aí eu filmo de novo e posto aí pra vocês verem.